Alguém responda! Qual é a situação? Quanto perdemos? Respondam! Melhor que usar um cabide. Uma vitória contra os desgraçados da DRM. A luta pela liberdade continua. Caramba! Thank you.
deixou a área. De Dusko para subtenente depois de ser vítima do trágico ataque ao pescoço da sua mente. Cada cidade libertada dá mais força para a nossa causa e mais esperança para o povo. Balança o rabo por qualquer migalha que cai da mesa dos homens importantes. Quando ele for golpeado, massagearei seu ego e ele se lembrará dessa dívida. Imediatamente. Estamos enviando reforços navais para sua posição.
Unidades em alerta. Restabelecer contato visual. Amigos, se já faz algum tempo desde a sua última visita, é hora de apoiar seus recém-libertos irmãos e irmãs. Rápido!
de mais unidades! Perdemos o contato visual. Unidades, dispersar e buscar. Oh!
Platensa se livrou da opressão do general. Deve ser muito bom ser livre novamente. A revolução continua, irmãos e irmãs. O vilarejo de Vico Maquerello foi libertado das tropas de Diravello. Um grande passo rumo à liberdade de todos.
Câmara 300. Minha preferência por uma justiça ágil reforça meu comando sobre meus homens. Equilibro isto com generosidade. Libero o cofre e arranjo orçamento para construir uma base em Leto Tor. Trabalho duro e objetivos claros acabam com intrigas de poder. Homens cumprem ordem quando seus ossos doem. Minha palavra aos poucos toma o lugar dos resmungos gulosos da capital. Come on.